Aí galera. E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo top. A gente tá voltando do outro vídeo que a gente gravou agora da playlist. Estamos na pista aqui, voltando pra nossa cidade. Na pista, voltando pra cidade. A gente vai longe, né? Por conta de não atrapalhar ninguém, não ter problema. E aquele vídeo que a gente gravou da playlist é a parte 1, porque deu problema aqui com o celular que ele travou, aí não deu pra tocar as músicas. A gente vai pra uma parte 2. E agora a gente vai gravar um vídeo causando no centro com o som do Gol. O som e com as rodas, roda, suspensão. Vai ver se as pessoas vão olhar pra nós passando lá. LED nos milhas, tudo que tem de direito pra causar. E se vocês deixarem bastante like nesse vídeo, a gente vai gravar causando no rolê com o Golfão, né? Verdade, que aí é mais top ainda. A gente vai passar no meio do movimento, estralando o som, o Golfão baixo com as rodas 20. Então é isso aí. Só vai acompanhando o vídeo que vai estar top demais. Agora quando a gente chegar lá no centro a gente volta. Quando chegar lá no centro a gente volta, que tá meio longinho ainda. Aí galera, chegamos no centro. Já tem 3 pessoas, vamos ver se vão olhar. Senão depois dá direitos autorais. Verdade. Nossa, você tem grave, ó. Mas ali nem vou filmar que não vai olhar. Isso aqui é capaz que olha. Mas que eu filmei ele, que eu sabia que ele ia olhar. Quero contigo ficar. O que passa na mente da louca não dá pra explicar. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer dar. Doida pede beijinho, depois quer me dar sentado. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer dar. Tá doida e pede os beijinhos. Olha lá, o estraga prazer. Eu tenho até reto depois, né? Vê se aí olha. Eu acho que se eu abrir o porta-malas, dispara uns alarmes aqui. Você ficou sabendo que eu disparei 2, né? Não? Eu disparei 2, né? Não pode passar perto, não. Então. Então ali tinha grave, não tinha? Coração cantado? Mais ou menos. Ó.
devagar hoje sempre. Encontre a felicidade. Pois eu puto, sei que tem. Não tá mexendo vulto, vai e vem. Sinistro, sei que esses putos querem mais. Não vão envenenar e nem fazer parar meu coração. Pois eu puto, sei que tem. Então, galera, o vídeo causando aí no centro foi esse. Não tinha muitas pessoas lá no O centro. centro tava bem paradão. Cada pandemia é meio foda, né? Então a gente vai encerrando esse vídeo por aí. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve. Se inscreve muito pra ajudar a gente. Isso aí ajuda muito, gente. Deixa o like que é de graça também, igual se inscrever. Ativa o sininho, compartilha com seus amigos. E esse daí, né? Vai pegar. Um pouquinho pega mesmo. Quebra a mola brabo. Mas é isso daí, então, né? Vai encerrar o vídeo. Compartilha o vídeo com todos os seus amigos aí Que gosta som automotivo gosta aí. de som, gosta de causar e de bagunçar igual nós, né? É, toda a mesma laia. E não esquece do grupo, nosso grupo aí. É, lembrando aí que a gente tem um grupo no WhatsApp. Vai Se estar aí, participar do nosso grupo lá. vai estar aí no primeiro comentário. É isso aí. Falou, galera. Falou.